Todo mundo tem o seu lado bom e o seu lado sombra. Todo ser humano. Cabe a você numa campanha a ressaltar o lado bom e tentar neutralizar ao máximo o lado ruim. Os marqueteiros gostam muito de se vender, vender a sua própria arte, né, digamos assim, se isso pode se chamar de arte, imaginando operações fantásticas, um business plan. E na verdade não acontece, as coisas são mais casuais do que a gente pode imaginar. O meu material de trabalho é com a mídia livre, com a imprensa. Como em qualquer profissão, os profissionais de comunicação trabalham em troca de uma moeda. A moeda no jornalismo é a informação. Você tem que montar com a imprensa uma relação de confiança de tal maneira que você se torne importante para ela porque você é uma fonte de informações. Existem eleições que versam sobre temas. Existem eleições que versam sobre pessoas. A primeira batalha de qualquer eleição é pela agenda. Qual é o tema da eleição? Essa é uma batalha subterrânea entre as campanhas e não é claro nem para a imprensa e nem para o eleitor, nem para o telespectador, o que está em jogo ali. A comunicação política ela tem um papel para o bem ou para o mal, sempre que houve política, né? Ao lado do Maquiavel, ao lado do Napoleão, ao lado do Stalin, sempre houve uma pessoa que pensou essas coisas. Quando você vai para uma campanha eleitoral, você tem que encarar a campanha eleitoral como um enfrentamento político de concorrentes e não de inimigos. Política não é a continuação da guerra por outros meios. Política, ela não pretende eliminar o outro lado, não pretende destruir, ela pretende ganhar. Política tem que ser hegemônica, não no sentido da destruição. No Brasil é selva completa. A campanha presidencial é absolutamente selvagem. Não há limite, não há escrúpulo. Política é um jogo estratégico, é um jogo sem regras. Então, quando o que se chama hoje de marketing político, né, quando o jornalismo e quando a publicidade chegam à política em várias etapas, e nessa etapa que nós estamos vivendo, que se chama de marketing político, ela chega e se exige dela uma sofisticação muito maior. Então isso se chama marketing político, é adaptação à linguagem que não nasceu na política. Mas se a política não acompanha, ela não consegue disputar a atenção da opinião pública com os meios de comunicação, com a publicidade. Primeiras urnas refletia no nome de Getúlio Vargas a preferência do eleitorado brasileiro. O marketing político no Brasil, ele é tão antigo quanto o Brasil, né? É conhecido as excelências de trabalhos de marketing que foram feitos para o Getúlio Vargas, para o próprio Jânio Quadros, com Varre, Varre, Vassourinha, que é um clássico de comunicação política, né? A construção da imagem passa pelo veículo onde ela está construída. Num comício onde você tem um microfone pouco sensível
e uma transmissão muito ruim, o som muito ruim. Então você tem que falar devagar e dar as pausas. Povo brasileiro, estamos aqui mais uma vez. Ou seja, adequação ao veículo. Então, do Getúlio Vargas a Lula é apenas uma adequação à linguagem do meio. Os jornais eram partidarizados, né? Isso tornava os jornalistas partidarizados, né? A Tribuna da Imprensa era lacerdista, A Última Hora getulista, e deixavam claro, de uma maneira geral, a sua simpatia. Eu queria perguntar a Gregório Fortunato, como chefe da guarda pessoal do ex-presidente, a quem ele devia direta e imediatamente obediência nessas funções? Não aceito pergunta de jornalista. Coronel Scarpa. Então eu, Coronel Scarpa, vou perguntar ao Gregório a quem devia, como chefe da guarda, imediata obediência. É o chefe da Casa Militar e é o presidente da República. Nesta época, três fatores, três atividades, digamos assim, podiam ser considerados carro-chefe das campanhas. O primeiro deles era a ação do candidato, a presença dele através dos comícios. O segundo ponto era uma assessoria, vamos dizer assim, de imprensa, notadamente do rádio. Grandes políticos usaram rádio com uma competência enorme para destacar dois. O Brizola mesmo, né? O Lacerda, para falar um pouco aí da geração que vem como referência à minha geração. E a linguagem do rádio é uma linguagem forte. É uma linguagem onde se grita, onde se fala alto. A outra coisa que era também muito comum era a formação de grupos simpatizantes que estão, como se fosse hoje, diretórios e comitês locais, regionais, que tomavam conta da campanha. Eu me elegi vereador e deputado no Rio Grande do Sul. A tradição normal era não gastar nada na campanha. Não tinha nenhuma figura dessa que você falava, porque na época não tinha espaço de rádio, nem espaço de televisão, não tinha nada disso. Então, não sabia o que era marketing político, coisa que valha. A campanha era a campanha. No meu caso, nunca gastei nada em campanha. Se a gente pegar as biografias de políticos, os livros sobre campanhas, os livros de modo geral, eles são silenciosos em relação ao uso do dinheiro nas campanhas eleitorais, né? Você pega as biografias, não fazem referência a isso. Meu Brasil segue em frente. Vamos na onda moçada, foi a maior barbada. Foi um americano que ensinava inglês ao ex-presidente Juscelino Kubitschek, né? Que voltou para os Estados Unidos, escreveu um livro sobre Juscelino e tem 8 páginas preciosas sobre o financiamento da campanha do Juscelino Kubitschek. Ele usava 2 aviões. Ele usou pela primeira vez televisão, já fazendo comunicações e tal. E foi uma campanha muito cara, a do Juscelino. Eu vou morrer de saudade, mas vou
A sociedade nunca aceitou que a democracia brasileira custa caro. E que a democracia custa caro no Brasil e custa caro em qualquer país. A eleição é uma coisa cara. O Brasil é um país continental, geograficamente complicado de você alcançar, porque é muito grande e tem muita gente. E as concentrações existem naquelas capitais, mas você tem espraiado aí pelos interiores de uma maneira geral, um contingente formidável de pessoas. Não é barato você chegar a cada canto desse. As reformas de estrutura que sejam capazes de alterar o quadro de miséria e de subdesenvolvimento que há neste país. Peço ao povo para dizer não. A televisão introduz um mundo novo. É não apenas nos meios de comunicação, mas na política. Porque muda completamente o tipo de linguagem. Quem dominou no Brasil bem a televisão, de políticos, foi o Jânio Quadros, que tinha consciência e diz isso, escreve isso. Comprometido seu prestígio por um rol consternador de escândalos oficiais. A televisão não teve nenhuma culpa disso. Ela apenas ampliou o que o Jânio fazia. Um profissional chegou um dia e disse, ô Jânio, estou fazendo hipotético, não houve isso, mas Jânio, teu discurso tem que ser isso, você é um homem limpo, mãos limpas, sério, e vai varrer, varre vassourinha, vou varrer a desonestidade. Varre vassourinha, varre a bandalheira, o povo já está cansado de sofrer. Jânio Quadros, a esperança desse povo abandonado. Jânio Quadros, resistente, nossa gente faz janga. É João Goulart. Você que está vendo que o parlamentarismo não funciona, compareça dia 6 de março e não. Embora em parte, a sua mais sentida e justa reivindicação. Aquela que dará um pedaço de terra própria para ele trabalhar, um pedaço de terra para ele cultivar. Atenção! O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Sob a nossa responsabilidade, a população do Brasil, o povo, a ordem, assim sendo declaro.